Em 2009, em Araucária, na verdade participava do mesmo movimento da igreja. E desde então eu nutria uma certa, digamos assim, amizade um pouco mais forte pela Lua. Ela sempre me cobrava, você não vai me fazer o pedido o dia que eu estiver mal vestida, mulambenta e tudo mais. Então daí eu tive que inventar uma historinha lá, eu contei uma mentira, falei que um tio meu, muito rico, ia visitar a nossa casa lá, e daí ela tinha que se arrumar pra ir jantar lá em casa. Aí eu fiquei dado com ele, né? Falei, eu não vou me vestir, tem que gostar de mim do jeito que eu sou. Cheguei lá, tinha balões, tinha música, tinha a mesa toda posta. E eu pedi, e ela ficou sem saber o que falar. Estouramos champanhe e foi bem legal, assim. Fiquei bem nervosa, mas foi bem romântica. Mas aceitou.